gold medalist and the 2015 World Rowing Junior Champion representing the Netherlands. Senhoras e senhores, por favor, fiquem em posição de respeito para o hino nacional da Holanda. Sir, hello, sir. Could you move, please move? Vamos para a água, final água do Eisen masculino júnior. Lane 1, South Africa. Raia 1, África do Sul. Lane 2, Denmark. Raia 2, Dinamarca.